carnaval em Macau. É emoção, é paixão. O carnaval em Macau. O frevo está no coração. É carnaval em Macau. É emoção, é paixão. We'll be right back.
Prefeitura, você faz a sua foto, a sua imagem e marca e fica registrado aqui no Instagram oficial da Prefeitura Municipal de Macau. Caramão de Macau é o povo feliz de novo. Prefeitura de Macau, Secretaria de Governo e Turismo. É tempo de trabalho. Prefeito Zé Antônio resgatando o carnaval mais tradicional do Rio Grande do Norte. Alô, secretário de Governo e Turismo, Rodrigo Menezes. Hoje, festa, alegria, essa super produção musical, Fantasmão fazendo a festa no Carnaval de Macau. Mais uma vez, queremos agradecer.